Tá aí para Renato. Tem chance de partir pela direita. Tarcísio corre lá pelo meio. Ele encara a marcação de Hierônimos, que são na cobertura. Aí do Renato, faz a finta, mais uma. Bonito, direita, bateu. Gol! Um lindo gol de Renato! Na pura habilidade em cima do jogador alemão. Correu pela direita para cima de Hierônimos. Repare aí. Veio da linha de fundo, cortou para dentro, desequilibrou o alemão, cortou para fora, deixou o número 5 maluco, meteu o... E o Renato está com o Kleiner. 40 minutos, 30 segundos, segundo tempo. E haja coração a essa altura. 4 minutos e meio para o final, aperta o time do Hamburgo. Magas vai para a cobrança. Volta todo outra vez o Grêmio. O cruzamento é feito, o Magalhães, o toque para trás, a chance do Hamburgo, gol! Schroeder, número 2, e tudo começou na bola recuada por Jakob. Como disse o Márcio, grande jogador do Hamburgo, Paulo César Magalhães não achou, Jakob tocou para trás, Schroeder dominou, girou dentro da pequena área, 40 minutos, 50 segundos. Chega o empate, o time do Hamburgo. Caiu transando pela ponta esquerda. O cruzamento para a área. A chance, Renato. Agora, pé esquerdo. Gol! Renato de novo! Renato número 7. 3 minutos e 10 da prorrogação. A festa brasileira em toque. A vibração de Renato. O cruzamento, matou a jogada, cortou para dentro, matou o zagueiro. Acompanhe na repetição. Tarcísio raspou na bola, cortou, matou o Schroeder. Pé esquerdo, não deu para Stein. Outro lindo gol de Renato, Grêmio 2-1. 15 minutos, tempo regulamentar esgotado, os jogadores do Grêmio pedem o final. Pede a bola o juiz, pediu a bola, Michel voltou, acabou em Tóquio. Final de jogo em Tóquio. O Grêmio, bonito, campeão mundial de 1983.